Bom dia, senhores passageiros. O comandante Miranda Santos e pela tripulação apresenta o G9 da TAP Air Portugal Reserva Star Alliance. As boas-vindas a bordo do voo 3680. A nossa viagem para Lisboa durará 1 hora e 25 minutos. Pedimos que apertem os cintos de segurança e direitem as costas das cadeiras e levantem as mesas. Recomendamos a abertura das cortinas das janelas para a descolagem. A TAP Air Portugal deseja-vos uma viagem agradável. Obrigada. Good morning, ladies and gentlemen. Captain Miranda Santos and the entire crew on behalf of TAP Air Portugal Star Alliance member would like to welcome you on board our flight B1680. Our flight time to Lisbon will be 1 hour and 25 minutes. Please fasten your seatbelts and make sure that your seatbacks are dry and tables are stowed. We recommend opening the window shades for takeoff. TAP Air Portugal wishes you a very pleasant flight.
os mecanismos de fogo de tripulação deverão conservar os cintos de segurança apertados sempre que estejam sentados e sempre que possível apertar cintos de apagar. Mais recordados que não é permitido fumarem